Na cidade de Governador Valadares, há quase 20 dias, a Avenida JK, sentido centro-bairro, está interditada por causa das obras de revitalização do asfalto. Lembrando que o outro sentido da avenida ainda vai passar por intervenções. De acordo com a previsão da administração municipal, são 3 meses para tudo ficar pronto. Enquanto isso, os condutores precisam passar por outras rotas. A Avenida JK, uma das principais vias de Governador Valadares, registra um fluxo intenso de veículos por dia. Quem segue para os bairros como Vila Isa, Santa Rita, JK 1 e 2, Distrito Industrial, por exemplo, ou mesmo para quem faz o caminho inverso para o centro da cidade, a avenida é a rota principal. Desde o início do mês, a via está em obras de repavimentação asfáltica com trechos interditados. Muitos condutores ainda ficam perdidos, sem saber por qual rua passar. Está muito difícil. A gente fica entrando numa rua, sai em outra, fica até meio perdido. A gente tem que acabar se virando com o que pode, né? Entrar numa rua, às vezes não pode sair, tem que acabar fazendo retorno. Então está difícil. Outros condutores, como o entregador Rodolfo Lopes, descobriram na experiência do cotidiano e nas andanças pelos bairros as melhores alternativas. Quem for para o lado do Vila Isa, a rota melhor é pegar Santa Terezinha, bairro São Paulo, pegar por baixo da ponte para ir para o Vila Isa. Agora, quem for sentido Vila Rica, Santa Rita, é melhor passar Barra de Lourdes sentido Vila Bretas, para poder sair do trânsito. A gerente de operações de trânsito da prefeitura explica que a circulação de veículos foi remanejada para algumas ruas do entorno da avenida e que a medida é temporária, já que as obras estão em andamento. O trecho em obras hoje já compreende, né, da JK entre a rua Bahia até a rua José de Tarses, né, e a projeção é que chegue até a rua Luiz Lucila. Então hoje os nossos desvios de ônibus, eles são pela rua Pedro Lessa e pela Avenida Moreira Salles e pela Avenida Santos Dumont. A rua Pedro Lessa, aqui no bairro de Lourdes, é uma dessas rotas alternativas para o motorista. E o movimento por aqui aumentou e muito desde o início das obras na Avenida JK. Inclusive, o tráfego de ônibus que era feito na Avenida JK, agora é aqui. Nós estamos fazendo todo o desvio do trânsito de coletivo urbano, de ônibus, aqui pela Pedro Lessa. Em um segundo momento será pela Moreira Salles, mas atualmente é pela Pedro Lessa que os ônibus estão fazendo o desvio deles. Com excesso de veículos, até mesmo de grande porte, algumas dessas ruas têm apresentado buracos e até afundamento de pista. A gerente ainda explica que reparos serão feitos nesses locais. Terão também a tratativa, né? O que nós precisamos de entender que a JK é a principal via coletora aqui dessas proximidades, né? As outras também passarão por algum tipo de tratativa. Tanto por agora, né, se nós percebermos alguma situação que precise de ser mitigada no momento, ou posteriormente.